top, rapaziada. Olha, olha isso. Vocês viram aí? Rapaz. Eu vim só no batido da bicho. Eu vim só no batido, ó. Eu vim caladinho, quebrando o mato. Rasinho, ó. Aí quando foi me aproximando, tá ficando. Quando eu vi que tá ficando cada vez mais forte o batido, eu relaxei, esperei ela bater de novo. Quando ela bateu, eu vi que tava próximo, só esperei ela se aproximar. Ela subiu da cama, tá aí, ó. No olho, galera, ó. O captura show, rapaziada. Top demais. Essa merece um like, galera. Essa merece um like. Ô, João! João! Capturazona top aqui, cara. Olha! Olha a bruta! Bino rasinho. Eu falei que tinha escutado uma bater, não foi? Essa aqui. Dentro do mato, aí, ó. Água na coxa. Não, tá aqui, ó. Tá aqui a cama aqui, ó. Vindo rasinho. Ei, vem pro mato. Vou tirar pra gorda. Top de verdade. Escutei ela esturrar. Fui na mãe, devagarinho. A bicha veio na cara, galera. Na cara. Você vê essa imagem aí, a bicha veio na cara dele.
mesmo jeito, fogão madão, de água escura. Eu passei daquele carro junto do lado. E nada. Nada. Eu matei uns peixinhos aqui, não vai? Aqui, até aquela ponta ali. E bem ali assim. Por isso que eu passei aí, e por isso que eu passei aí no cartão de saudade. Eu errei o tiro, tem uma cama bem assim, eu errei o tiro no cara, cara bonito na lama. Ficou assim pertinho de mim, ó. Eu nem acreditei, quando eu apertei ele. Primeira captura, galera, ó. A primeira foi no olho, ó. Coisa feia essa cena, viu? De lá pra ser um olho é feia, não? E a segunda, ó. A segunda aí, vocês viram aí, né? A segunda veio pra cima. Olha as capturas do João, olha. Hoje o João tava selvagem. Olha o tamanho dessa tilapa aí, João. Olha o tamanho dessa tilapa aqui, bicho, olha. Foi no olho, foi? Tua, não. Olha aí, Eric. Por isso que o João não pega peixe, ó. Vocês aí do batoque aí, ó, fala que o João não sabe pegar peixe, ó. O Eric só pesca pra pescar nas levadas, mano. Só nas levadas. É. Tem que pescar em açude, Eric, grande. Açude grande, selvagem, onde... Levadinha, todo mundo mata peixe, é, levada, mano. Todo mundo pega peixe na levadinha. Eu só peguei dois, galera, mas tá bom, ó. O João vai me dar mais dois. Tá aqui. Tô brincando, cara. Tire. Ei, João, como é que tá a visão? Tava boa, não. Tava dando 1,5m, 2m que era? Por aí, 1,5m. É, 1,5m. É, tinha que dar 2m assim, debaixo da parte. É isso mesmo, galera. É, mas tá bom demais. Tá bom. Hoje tinha muito mergulhador hoje. Muito. Valeu. Tinha. Eu acho que a galera que encontrou nós ali, com nós dois, dava 6. Aí do outro lado tinha mais uns 4 ou 5. A gente tem sorte de achar esses peixinhos aí, ó. Muita batalha, viu? Muita batalha, agora o João ficou. Ai, Maria, João, tu é doido. Tem quantos, João, aí? Acho que é 6 a 7. É porque são grandes, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? É. 8. 7, 8. Essa carinha foi boa. Foi boa demais, viu? Tá louco. Não, só em vocês, um cara desse aqui grande aqui matando dois. Pegando dois, na verdade, né? Pegando dois já tá show. É. E aí, João? Vai pegar uns aí. Peguei esses dois aqui, o João pegou uns 8. Que bom. Bonitão, né? É, tá bonito. Cadê os outros? Estão lá. Chegaram agora eles? Não, faz tempo. Vai pegar também eles? Pegaram. Ah, tá bom. Valeu. Chegou. Aí, rapaziada, duas tilápias boas, galera. Vocês viram aí, rapaziada? O João pegou 8 tilápias, certo? Ele teve que ir pra casa mais cedo. Na hora que a gente saiu das águas, eram 3 horas. E como eu conheço esse lugarzinho aqui, pessoal, eu vim até aqui, ó. Eu vim até aqui pra poder ver se as águas tá boa. Pode observar, as águas não tão boa. Tudo preto, tudo escuro. Certo? E aproveitei. Eu mergulhei ali, ó, mergulhei dali, vim assim, vim pra cá, nada. Aí aproveitei e limpei o peixe tá limpo aqui, tirei o fato, tirei a escama, ajeitei. E a parte de ticar, só lá em casa, quando eu for preparar ele, eu tico, né? Não pode levar o peixe cortado pra casa, galera, corta em casa.
Ó, um lugarzinho bacana, galera, ó. Lugar bacana, mas a água aqui tá sem visão. Preta, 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 preta. Ok? Galera, eu peguei duas tilápias. O João pegou 8. Certo? O lugarzinho que eu encontrei lá tinha, mais, eu vi mais ou menos umas 6 camas. Mas eu só consegui encontrar, pegar essas duas tilápias. E o João foi um pouco mais pra frente, uns 100 metros na frente. E conseguiu fazer aquelas capturas bacanas. Que nem você viu nas imagens aí, galera. Tudo cheio. Mas nenhum sinal de peixe por aqui. Só peixe pequeno. Piabinha. É isso mesmo. Eu pensei que eu ia encontrar uns peixinhos por aqui. Mas não encontrei nada. Vocês acharam água boa ou não? Tá boa, viu? A água tá boa, viu? E aí, cadê a merenda? Vem pra comer mesmo. Isso aí, é. Vai, tem biscoito, foi. É rapadura aqui. Falei brincando. Falei brincando, galera, viu? Porque ele me chamou, né? Aí eu cheguei tirando onda. Aí. E aí, tranquilo? Tranquilo. Esse aqui veio só pra olhar a pescaria e dormir. E dormir. E dar sangue para as muriçoca. Dá os peixes do homem aí, ó, atrás aí. Ó. Esse foi dele? Pegou, foi? Foi. 15 ainda. 15? 15. Show, isso aí. Show. Não, olha, mano, pegou um barroqueirozão, um bicho aí, ó. O João pegou mais ou menos. Pegou 8 esse tamanho. E foi, mano. Eu peguei 2, ali. Tem muito, hein, mano? Perdi um grandão também ali, lá perto do. Tá vindo do outro lado ali. Eu vi mais ou menos umas 6 camas e peguei 2. Tava brabo. Ah, tô cansado. Eita, compadre. Esse é seu chumbo, é? É teu chumbo? É não, é a roupa que tá dando a fã. Ah, você quer teu chumbo. Ele faz eu carregar toda a vida. É bom que tu fica forte. Ele só tá pensando pra carregar as coisas mesmo. Mas tá falando não, linda, não? Nossa, tá. Situação do pescador comendo bolacha.